Você tava retinha, olha como que você já tá. Quem engatilhar, ela quer engatilhar a gente. Olha. Ô, luta, vovó. Na cama não dá, meu amor. Na cama não dá, minha pretinha. Vai, vovó. Ô, vovó. O dá, vovó. O dá. Olha, que luta. Ai, que luta, vovó. Oi, princesa. Oi, rostinho de lua cedo, vovó. Oi, neném. Oi, nenenzinho da vovó. A princesa da vovó quer engatinhar, meu filho. Na cama não dá, meu amor. Só no chão, meu amor. Olha que beleza. Olha que luta. Mas já virou. Tava retinha. Olha, de leve, ela chega, olha. Ó, isso, meu amor, gai na coxa.